Thank you.
Queridas famílias, coordenadores, missionários da campanha da Mãe Peregrina de Xanxa, que bom mais uma vez nos encontrarmos para o nosso encontro como famílias, neste momento que nós queremos também nos reunir para o nosso estudo. Agora tens a melhor ocasião. Transfigura hoje a realidade. Vocês perceberam como está passando rápido? Já estamos chegando, hoje é o nosso penúltimo encontro. Gente, quando eu pego o livrinho e começo a estudar, parece que é tão longe, né? E como vê, já está passando. Acredito que podemos aprender muito nesses encontros que nós tivemos. De modo especial, o nosso compromisso de encher a talha do Capital de Graças. Como que está aí a talha na sua casa? Tem bastante contribuições ao Capital de Graças? Já está repleta? Lembre-se de depois encaminhar aqui para o santuário, as suas contribuições espirituais ao Capital de Graças. Todo dia 18, acontece aqui no santuário a Missa da Aliança, onde é feita também a queima do Capital de Graças, né? Esse rito onde com a fumaça sobe ao céu todas as nossas ofertas. Então, pode ser aqui ao Santuário de Atibaia ou ao santuário mais próximo da sua casa. Você pode ir pessoalmente, pegar a sua talhinha e virar, pegar todas as suas contribuições lá e virar na talha grande que fica lá no santuário. Ou, para quem mora mais longe, pode também mandar por correio, né? Põe no correio e escreve, né, no envelope, que é Capital de Graças, que nós vamos levar no santuário. E nessa caminhada que nós fizemos, nós vimos, né, o Capital de Graças, as contribuições ao Capital de Graças, como um meio, que Schanstatt, né, um caminho que Schanstatt nos oferece para transfigurar a realidade. Quem gostaria de compartilhar conosco algo novo que aconteceu na sua família a partir também dessas contribuições ao Capital de Graças, coloque ali no nosso chat. Será que algo já mudou na sua família? Você já experimentou uma transfiguração, uma mudança? Claro que são coisas pequenas, às vezes são pequenas atitudes, mas que vai transformando, que vai modificando também a nossa vivência familiar com os filhos, na igreja, na sociedade. E por falar de sociedade, o nosso quinto encontro, ele tem como tema Família, agora tens a melhor ocasião. Transfigura hoje a realidade na sociedade. Por isso temos aqui ao fundo o mapa do Brasil, para nos lembrar desse compromisso que nós temos de levar a mãe a muitas famílias, mas junto com essa visita também trilhar esse caminho de transfiguração, de transformação das nossas famílias. Para participar conosco nesse encontro, eu tenho a alegria de convidar e apresentar aqui aos senhores a irmã Margarete. Ela vai chegar aqui. A irmã Margarete, ela é do santo assessor da campanha da Mãe Peregrina e de vários ramos também, né? Ali no santuário em Jacarezinho. Então, muito bem-vinda, irmã Margarete. Obrigada, irmã Márcia. É uma grande alegria estar aqui para refletirmos mais um tema com as nossas famílias sobre o roteiro de encontros que nós temos para as famílias da Campanha da Mãe Peregrina neste ano. Muito bem. E é uma alegria também recebê-la aqui conosco, né? Receber também dos seus ensinamentos, dessa partilha que você tem para proporcionar para cada um de nós nesse encontro. Obrigada. E juntas, nós vamos então, juntos, né, com todos os senhores, nós vamos agora nos transportar espiritualmente ao santuário. E ali, no santuário de Araraquara, junto com a irmã Gislaine, com a irmã Carmen, toda a equipe ali do santuário de Xanxa, em Araraquara, vamos fazer a nossa oração inicial, saudando também a nossa querida mãe e suplicando com ela as luzes do Espírito Santo para esse nosso encontro. A oração, vocês podem acompanhar, está na página 60 do nosso livro. As famílias, que alegria poder recebê-los aqui, em nosso santuário, morada da alegria vitoriosa. Que a Mãe de Deus nos presenteie nesse encontro a alegria vitoriosa de que nós podemos mudar a nossa realidade. Transfigura hoje, família, a realidade na sociedade. E é isso que nós queremos implorar à nossa mãe nesta nossa oração de abertura de nosso encontro.
Quem estiver com o seu livro, pode abri-lo na página 60 e iniciarmos juntos esse nosso momento de oração, invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com o coração confiante, no início deste encontro, peregrinemos espiritualmente ao Santuário da Mãe, Rainha e Vencedora, três vezes admirável de Xanxa, e rezemos por nossa família. Então, neste momento, queridas famílias que participam deste nosso encontro de hoje, nós queremos agora acender a vela próxima da imagem peregrina. Neste momento que estou acendendo a vela, seja a sua prece sendo atendida por nossa Mãe Rainha. Seja a sua prece, ou sua súplica, ou a sua gratidão sendo elevada ao coração maternal de Maria, e que ela possa levar tudo isso às mãos de nosso Pai do céu, e assim Ele possa realizar aquela graça, aquele milagre que cada família mais necessita neste momento. Agora é o seu momento com a Mãe de Deus. Mãe de Deus, implora para nós as luzes do Espírito Santo, para que possamos fazer deste momento de oração e partilha uma oportunidade para crescer na fé e colaborar na transfiguração da sociedade. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridas famílias, eu desejo a todos um encontro muito abençoado e que nossa Mãe Rainha, aqui do Santuário Tabor, da Morada da Alegria Vitoriosa, presenteie a cada um essa graça de alegria, de se alegrar-se com cada aceno de Deus na nossa vida. E sabemos que ela é vitoriosa, porque é nossa Rainha e vencedora. E é escolhido.
E após então nós também ouvirmos o canto do Espírito Santo, queremos dar início a este nosso encontro hoje e refletir sobre família. Agora tens a melhor ocasião, transfigura hoje a realidade na sociedade. Quando nós falamos transfigura hoje a realidade na sociedade, às vezes pode surgir em nós um sentimento, como que nós vamos fazer isto? Em nossas reflexões anteriores, podemos compreender o significado do Tabor e nos conscientizar da importância da aliança de amor pela qual temos o santuário. E diante do trono da Mãe de Deus, fazemos a experiência do Tabor e somos chamados a colocar-nos em suas mãos como instrumentos para transformar o Brasil inteiro num tabor das glórias de Cristo e de Maria. E por isso, quando pensamos em transformar, como que nós vamos transfigurar a nossa sociedade, surge em nós aquele sentimento, como fazer isso? Como eu, né, na minha simplicidade, no meu dia a dia, posso fazer, mudar alguma coisa na sociedade? Então é o que nós vamos refletir hoje nesse sentido. E para isso, antes nós vamos ter também uma iluminação bíblica que um casal de Limeira vai fazer para nós. Meus irmãos, que adianta alguém dizer que tem fé quando não tem as obras? Assim também a fé, se não se traduz em ações, por si só está morta. Pelo contrário, assim é que se deve dizer: tu tens a fé e eu tenho as obras. Mostra-me a tua fé sem obras, que eu te mostrarei a minha fé a partir das minhas obras. Assim nós vemos a importância da nossa fé, mas também unida com as nossas obras. Pelas obras, nós mostramos também e damos testemunho de nossa fé. No santuário, pela aliança de amor, a Mãe de Deus nos educa como instrumentos para colaborar na formação do novo homem na nova sociedade. O que será que é ser este instrumento? Ser instrumento nas mãos da Mãe de Deus. Um instrumento, podemos pensar numa pintura, onde o artista com um pincel, ele faz esta pintura, a sua obra de arte. Mas o pincel é apenas um instrumento nas mãos do artista. Assim, nós queremos ser esse instrumento nas mãos da Mãe de Deus. E ela vai realizar as obras através de nós. E esta é uma realidade que se constrói a partir do interior, das pequenas coisas de cada dia. As atitudes de boa conduta, de honestidade, de princípios e bons valores são uma forma de colocar a fé em prática e traduzi-la em obras. O padre Kentenich diz: se nós não nos introduzirmos com força e vigor nas engrenagens de nossa época, quando temos ocasião para fazê-lo, somente teremos sonhado um belo sonho de renovação do mundo. Assim, podemos refletir: o que precisa ser transfigurado em nossa sociedade?
A sociedade enfrenta grandes desafios. Nossa sociedade brasileira, ela precisa novos rumos. Porém, não basta apontar as falhas. A mudança começa nas pequenas coisas, nos pequenos atos desonestos e desvios de caráter que cometemos diariamente e que muitas vezes passam despercebido. Por exemplo, furar fila, dar ou receber troco errado, não pagar impostos, comprar produtos piratas, tentar subornar um guarda quando, né, se faz uma transgressão no trânsito para se livrar de uma multa, estacionar em vaga de idoso ou deficiente sem necessidade. São as pequenas corrupções do dia a dia, uma grande problemática em nosso país. Assim, podemos ver quais são as pequenas corrupções que nós realizamos, que nós fazemos no nosso dia a dia. Conhecemos o nosso herói João Posobon, que transfigurou a realidade na sociedade. O servo de Deus, João Luiz Posobon, nos dá um grande exemplo de alguém que transfigurou a sociedade quando escolheu o caminho da honestidade. Sua vida nos ensina a lição do empresário cidadão. Como comerciante, Posobon sabia que era indispensável obter lucro de sua atividade, mas estava convencido também que havia um limite, que ultrapassá-lo seria desviar-se de sua autêntica função de distribuidor das mercadorias. Ele ensinava os filhos não cobrarem nenhum centavo a mais nem a menos, nenhuma grama a mais e nenhuma a menos. O preço e o peso deveriam ser corretos e por isso todos confiavam nele. Ele tinha uma grande confiança das pessoas, porque ele também era uma pessoa honesta e com isso ele conquistava as pessoas. Assim, nós queremos também dar testemunho em nossa vida, no nosso dia a dia, naquilo que nós realizamos, dando um testemunho de honestidade, um testemunho de praticar com amor e sinceridade aquilo que devemos realizar em nosso dia a dia. E para compreendermos um pouquinho melhor, vamos ouvir o canto da Fátima Gabriele sobre o João Posobon, que é o nosso grande herói.
E assim nós queremos espelhar-nos em nosso grande herói, João Posobon, que ele também foi uma pessoa que tinha que enfrentar a sociedade na sua época. E como ele também tinha que ter coragem para enfrentar os desafios da sua época. Então, assim, nós queremos ver como que ele visitava as escolas, como ele ia nos hospitais, também visitava as famílias. E aí, como João Posobon procurava incentivar as famílias a também realizar no seu dia a dia algo que fosse também coerente na sua época, mas que eles também realizassem nas situações difíceis, assim, tivessem também coragem de dar testemunho de um bom cristão, de um bom católico, e que também realizavam com honestidade, viviam com sinceridade em sua vida. E também como eles procuravam educar os filhos. Bonito como nós vimos João Posobon, como ele ensinava os filhos no comércio a não tirar nenhuma grama no peso das coisas que vendiam, como também não, né, não passar, aumentar o preço das coisas. Né? Então, assim, a viver a honestidade. Né? E muitas vezes isso não é tão simples, né? Não é tão fácil. Né? Porque às vezes, na hora ali, às vezes a pessoa quer mais um pouquinho aqui, um pouquinho ali, não vai fazer tanta diferença, né? Mas aí também é importante que nós sigamos a nossa consciência, né? Porque isso ali, se eu estou fazendo um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, eu já estou vendo que não é o certo, né? Então, não estou seguindo a minha consciência. E nós queremos agora partir para uma partilha, né? E também que convidamos a todos para quem quiser escrever no chat também alguma coisa, né? O que nós podemos aprender com João Luiz Posobon? Né? O que nós podemos aprender com ele, né, no seu dia a dia? Quais os exemplos que nos tocam mais? Então, nós podemos ir escrevendo também no chat. Enquanto nós vamos ouvir essa partilha com o casal que vai falar para nós. Muitas pessoas falam, né, que veio esse sentimento de a pessoa entrar no lugar do outro, né, ter a empatia, né, que sentir que o outro está pensando, principalmente nessa época que passou aí da pandemia e tal, né, mas a prática é difícil, né, se colocar no outro, num dia a dia, num trânsito em que as pessoas não têm paciência, né, a caridade no sentido assim, né, que a senhora falou, né, na caridade de pensar o que o outro está precisando, de tudo, mas não se aproveitar disso, né, não virar uma arma, às vezes, política, virar uma coisa que a pessoa está querendo aparecer, né, que nem fala na Bíblia mesmo, né, que toca os sininhos nas esquinas das praças, e essa coisa da empatia parece que ficou um momento ali, mas está meio que sumindo de novo, né, parece que a intolerância ainda vai voltando, então acho que é uma transfiguração de cada um, vai fazer a transfiguração da sociedade. Né? Você educar teu filho para ele ser um bom cidadão, e quando estiver dentro de um ônibus, né? Por exemplo, dá lugar para uma senhorinha que está lá de pé. Ser acostumado já a fazer umas coisinhas pequenininhas, como falou aqui, furar uma fila, parar numa vaga deficiente, será que quando começar a aparecer coisas maiores, a gente tem a pensar nessa atitude cristã, né? Porque esse dinheiro que é para ir em outras coisas, numa saúde, a gente está, né, desviando, né? Então, cadê a atitude cristã? Né? Cristã nesse sentido, né? Se colocar da empatia, de se colocar nos outros, pensar que pode ter o que a gente está deixando de fazer aqui também vai impactar lá na frente na sociedade, né? Pequenas coisas, né? Se deixa de fazer, isso precisa impactar lá na frente. Né? Ser um cristão no dia a dia, né? Aquela historinha do milho, né? Da senhorinha que colocava aqui na igreja,
Ela colocava um milhozinho numa caixinha, né? Eu fui na missa hoje. Milhozinho. Outro milhozinho, quando ela ia na outra missa. Um dia ela pegou, ela estava indo para a missa, viu uma pessoa lá que estava machucada no chão, ela foi lá, atendeu ele, pá, né? Aí a gente chegou atrasado na missa, nem foi na missa. Ele voltou, ah, agora só meio milhinho, vou pôr na minha caixinha. Eu não fui na missa direito. Aí eles falam, quando ela morreu, Jesus falou, mostrou a sua caixinha aqui, ó. Ela abriu, só tinha meio milho. Olha Ele falou, ah, isso. cadê o milho inteiro? Cadê todos os milhos? Ele falou, não, vale, lógico que tem que ir na missa, mas o senhor, a atitude cristã foi quando foi socorrer a pessoa que está caída, né? Ele Então, escolheu o estou caminho ajudando. da honestidade e passou para os seus filhos, né? Quer dizer, o exemplo, né? Um bom exemplo de pai, né? Às vezes você fala uma coisa, mas é o exemplo que você dá, né? É importante. Primeira coisa é julgar, né? Julgar, né? Oh, furou a fila, que coisa feia, né? Eu acho que é o julgamento, é a primeira que a gente faz, tem que reconhecer, né? A primeira coisa que a gente faz é julgar, né? Eu falei que às vezes a gente fica muito indignado, né? Principalmente, eu vejo assim, os pequenos gestos levam a situações extremas às vezes. Porque eu estou bem preocupado com a sociedade, é a falta de valor pela vida. Que a gente hoje vê tanta gente perde a vida por tanta coisa banal, né? E às vezes a gente fica pensando por que que chegou a esse ponto da pessoa morrer, às vezes, por R$ 10 ou morrer por uma atitude impensada ou uma briga no trânsito. E às vezes começa nos pequenos gestos lá na nossa casa ou dentro da nossa família ou. É, na sociedade, porque às vezes a gente não trava esses pequenos gestos, a gente deixa passar. Ah, é assim mesmo, o Brasil é desse jeito, todo mundo tem o seu jeitinho brasileiro. E aí a gente está perdendo o nosso maior valor hoje, que é o dom de Deus que nos deu, que foi a vida. Então a gente todos os dias assiste algum caso que fica assim: nossa, por que aquela pessoa chegou a esse ponto de morrer e perder a vida, ou tirar a vida de alguém? Uma coisa que parece hoje assim tão banal, né? Isso. O que podemos aprender com João Luiz Pouso Bom? São tantas coisas que nós podemos ver na sua vida. A fraternidade, o procurar ver a necessidade da outra pessoa e procurar ajudar também nas necessidades. Procurar estar também diante das pessoas, dar orientação. Tudo isso nós podemos aprender com ele. E também, como é a nossa atitude quando nós nos deparamos com situações que são com situações semelhantes ou com situações que nós sabemos que não correspondem, né? Aquilo que nós ouvimos ali no vídeo, ele dizendo, a primeira coisa que vem é o julgamento, né? Você já faz o julgamento, né, daquilo que a pessoa fez. Mas se eu estivesse no lugar desta pessoa, o que eu faria? E procurar também ver, transfigurar, ver o positivo naquilo que a pessoa fez. Qual foi a intenção que ela tinha? Com certeza ela tinha uma boa intenção. Então, não logo já ir julgando e vendo o negativo naquela pessoa, né? Mas procurar ver ali também o positivo. Por isso, esse transfigurar a realidade, que acontece na transfiguração no Monte Tabor? Jesus se transfigura diante dos apóstolos e ali eles sentem: aqui é bom estar. Então, esse transfigurar a realidade é também transfigurar aquele ambiente onde eu estou, que as pessoas possam se sentir também bem onde estão ali conosco, né? E que elas possam sentir: aqui é bom estar com esta família, estar com esta pessoa, né? Aqui é bom estar. E como família,
temos a melhor ocasião para transfigurar a realidade hoje na sociedade. E o padre Kentenich, ele nos ensina: se quisermos ajudar a conquistar o mundo, temos que conquistar em primeiro lugar o mundo de nossa pequena família. Já ali em nossa casa, com nossa família, ali no pequeno, é ali que nós vamos começar. Temos que fortalecer, continua ele, o próprio coração dentro da família, para solucionar todos os problemas sociais. Não devemos ser apenas pessoas piedosas, sentimos-nos em casa, no céu, mas também precisamos estar em casa, na terra, e cuidar que a terra se torne um pedaço do céu. Somos chamados a colaborar para que a terra se torne um pedaço do céu, para que o Brasil se torne um Tabor. Todo o Brasil recebeu esta missão de ser um Tabor das glórias de Cristo e Maria. Quando o padre Kentenich esteve aqui no Brasil, e aqui ele estudou com as irmãs que estavam naquela época, com o movimento que estava iniciando, né, qual seria a missão do Brasil, de Schanstatt no Brasil. E hoje nós estamos, este ano, né, celebrando 75 anos da visita do padre Kentenich no Brasil, e justamente também dos 75 anos em que chegou-se à conclusão que o Brasil deveria ser este Tabor, todo o Brasil, um Tabor das glórias de Cristo e Maria. E ser este Tabor é levar para as pessoas, né, através do santuário, este lugar que é bom estar. É como sabemos em Schanstatt, a nossa colaboração concreta, ela se dá por meio das contribuições ao capital de graças. O nada sem vós, nada sem nós. Tudo que nós fazemos, nós oferecemos para o capital de graças. As nossas obras de caridade, tudo que nós realizamos nos nossos trabalhos, às vezes os problemas que encontramos no trabalho, as dificuldades. Então queremos realizar com amor e oferecer ao capital de graças. Também nas nossas famílias, é ali que começa a sociedade, né? Se diz, a família é a célula da sociedade. Então, é nas nossas famílias que nós começamos a educar, é nas nossas famílias que nós vamos transformar uma parte da sociedade. Quando nós pensamos, como eu falei no início, como que eu vou transformar, transfigurar esta sociedade? É começando na minha família, é começando comigo mesmo. Então ali já será uma parte da sociedade, né? Já vou fazer a diferença nesta sociedade. Este nada sem vós, nada sem nós. Tudo depende de Deus, mas também da nossa colaboração. Não tudo cai do céu assim tão simplesmente, né? Vou ficar aqui esperando que as graças ou que as coisas aconteçam. Não, eu também preciso dar a minha parte, eu também tenho o meu esforço, a minha colaboração. Então, nós falamos, né, este nada sem vós, nada sem nós. E muitas vezes nós nos esquecemos de entregar à Mãe de Deus o nosso capital de graça, ou de oferecer aquela situação, aquele problema, mas nós podemos, depois que passou, oferecer, né? Mesmo que na hora ali eu não consegui lembrar, mas depois que passou, eu posso oferecer para a Mãe de Deus como capital de graças aquele acontecimento. E, conscientes da urgente necessidade de transfigurar a sociedade,
nós vamos escolher algumas virtudes que nós gostaríamos que se irradiasse na nossa pátria. Então, o que gostaríamos que fosse em nosso Brasil, se tornasse uma virtude? Como gostaríamos que esse Brasil se transformasse? Então, quais são as virtudes que eu gostaria de colocar aqui para que se realizasse em nosso Brasil? Nós temos um mapa aí no nosso livrinho, na página 64, com alguns raios. E os senhores, então, podem escrever nestes raios quais seriam essas virtudes que gostaríamos que se irradiassem na nossa pátria. E também nós podemos escrever, né, nos raios estas virtudes. E agora nós vamos... Podemos ver um vídeo que nossos colaboradores também escreveram algumas virtudes e foram colocando no Brasil, no nosso mapa. E assim, então, nós podemos ver algumas virtudes que nossos colaboradores colocaram, que gostaríamos que se refletisse em nosso Brasil. E não esqueça de escrever aí no mapa o nome do seu estado, da sua cidade, né, do seu bairro, onde você vive, onde você também é chamado a transfigurar, né? Este lugar onde você mora é o lugar onde Deus escolheu para você e dá também esta missão para transfigurar este lugar, este bairro, a minha cidade, onde eu moro com a minha família. E queremos então, neste momento, ouvir mais uma vez a partilha com o casal da de Limeira. E, enquanto isso, vocês também podem escrever no chat algumas coisas que vocês vão acompanhando, né, sobre essa partilha. Então, né, uma das coisas, acho que é principal, né, é o perdão, e a gente falou, né, perdão e o respeito. Né, o respeito, assim, de saber que qualquer coisinha não pode se transformar. A gente está falando, né, falando de trânsito, né, de dia a dia, no trabalho, mas em casa, começa em casa.
né? Qualquer coisinha, quando é a diversidade, qualquer... parece que a gente está vivendo uns momentos um pouco radicais, né? Parece que tudo são extremos, né? Não tem um, tá bom, eu acho que tá certo, vou mudar um pouquinho. Não, parece que ou é sim ou é não, é zero ou é um, né? Tá meio binário o negócio, né? Tá muito radical, né? E tipo assim, o radical no sentido assim, se eu não concordo com você, então eu vou ir pro ódio, né? Não, então você tá errado, parece que faz tudo um trovão, né? Tudo parece, tá longe do Tabor, né? Tá tudo nublado, um monte de Tabor, né? Então não é por aí, né? Eu acho que a tolerância, né, com saber respeitar, né? A gente tem, como dizem os antigos, a gente tem dois ouvidos e uma boca, né, então vamos escutar primeiro, refletir, né, ruminar, né, aquela quando fala assim da leitura orante, né, você lê a Bíblia, pensar que aquilo lá está vendo, então acho que não é só na Bíblia, né, acho que no dia a dia a gente, né, a gente não ser esse bate e volta, né, fazer qualquer coisa, um cavalo de batalha, né? Então, acho que começa de dentro de casa, né? Saber ouvir o outro, saber ouvir o filho, dar um tempinho para ele, né? Não ficar só em, né, como se diz, né, outras estações, redes sociais, né? Acho que ter um tempo na família mesmo, para ouvir os lamores, às vezes uma coisa que para um parece ser um absurdo, tá, né? E para o outro fala, não, mas peraí, né? Depois que fala para o... Né? O cônjuge, ele fala, não, mas peraí, é assim que você tem que resolver, né? Calma, né? E creio eu, né, que começa assim, ter uma irmã disso, uma paz, né? A verdadeira paz, né? Não a paz do mundo, que, né, como o próprio Jesus falou, né? A paz que vem do coração, a paz cristã, né? A paz que vem de Deus, né? Que é a paz de você saber escutar, saber que você não é o dono da verdade. É na, né, minha família, né? Precisa ter mais tolerância, mais perdão, né, na família. Está faltando. E a gente, para assim, a atitude que a gente tem que ter, eu sei que a gente tem que conversar mais, né? Assim, eu tenho, acho que toda a família, assim, eu estou na igreja, aí fico reclamando, só vivo na igreja. Aí, né, quer dizer, tem que aceitar. Né? Não nos introduzimos com força e vigor nas engrenagens de nossa época, quando temos ocasião de fazê-lo. Somente teremos sonhado um belo sonho de renovação do mundo. Eu vejo assim, a gente, como ele fala assim, as engrenagens de nossa época. Como a gente tem assim, uma vivência de trabalho dentro da igreja, eu vejo que muitas pessoas se atêm assim, ao passado. As pessoas pensam, mas sempre foi assim. Eu sempre fiz assim. Na nossa comunidade sempre foi assim, a pessoa sempre foi assim. E o mundo, ele anda assim, ele não é parado, né? A gente está sempre evoluindo. Um exemplo é esse trabalho que nós estamos fazendo hoje. Uma reunião com pessoas de vários estados, uma distância enorme do outro, todos unidos de alguma forma. Antigamente a gente não pensava que isso seria possível. Então, assim, a gente tem que renovar. Usar como a exemplo do santuário, usar o recurso que a gente tem hoje em dia, né? Então, assim, nós podemos ver, como eles partilharam conosco, a nossa família é a sociedade no pequeno. E por isso nós, analisando as virtudes que estavam ali no mapa e também que eles colocaram, né? Podemos ver que nós também podemos contribuir para a transfiguração da sociedade, iniciando pela nossa família. Sabemos quantas situações enfrentam, quantos desafios enfrentam as nossas famílias. Hoje, como foi falado ali também, no perdão, né, ter paciência, o respeito, o mesmo também ter um tempo para ouvir o outro, que muitas vezes nós não temos esse tempo para ouvir a pessoa. O estar disponível a realizar algo que a pessoa precisa, ou uma pequena ajuda. São pequenos atos que nós podemos cultivar em nossas famílias. E quais seriam esses valores que nós precisamos resgatar para as famílias hoje, na nossa família, na minha família? Se você quiser compartilhar ali no chat, também pode escrever. Seria, o que você acha que precisaria
né? O que poderia ser melhor? Ter este tempo de estar com a família? Também poder ajudar esse clima de fraternidade que muitas vezes, às vezes, não acontece em nossas famílias, entre os próprios irmãos. Então, tudo isso são pequenas virtudes e que nós podemos ir vendo como podemos praticar a nossa família. O que podemos melhorar? Como Deus gostaria que fosse a minha família? Padre Kentnich, ele nos ensina: nem todos, nem cada um de nós pode mudar o mundo, mas cada um de nós pode mudar o seu mundo pessoal, mediante o esforço da sua autoeducação e, por ela, o meio em que vive, sua família, seu ambiente de trabalho, seu ambiente social. Ali podemos atuar no sentido da nova ordem social. Isto é um esforço que ele fala aqui, né? Mediante o esforço de sua autoeducação. O que seria essa autoeducação? Algo que eu posso melhorar em mim. Algo que eu vejo que posso me educar. Então, por isso, eu posso, mudando alguma coisa em mim, eu já estou também ajudando e colaborando para que na minha família algo seja diferente. Porque, às vezes, por minha impaciência ou por minha falta de fraternidade, eu não ajudo, eu não colaboro na família. E a partir do momento que eu começo a me esforçar e ser diferente, então algo já vai mudando dentro da minha família. E ali já é um começo, de transfiguração, né? De começar a transfigurar o ambiente onde eu estou. Sabemos que transfigurar a sociedade é um grande desafio, mas nós não estamos sozinhos, porque nós que realizamos e fizemos uma aliança de amor com a Mãe de Deus no santuário, ela está conosco. E todos nós que fizemos esta aliança estamos unidos e nos ajudamos nesta missão. Podemos colaborar uns com os outros e dar força para o outro também fazer e realizar algo para transformar esta sociedade. A nossa decisão pela honestidade é o testemunho de fé que se torna vida. Cada boa obra que fazemos, que podemos ofertar à Mãe de Deus, é uma contribuição ao capital de graças. Então, tudo que eu realizo como autoeducação, né, por mim mesmo, no esforço de ser melhor, e isso também ajuda a transfigurar e é também uma contribuição ao capital de graças. Às vezes acontece que tem pessoas que, a partir do momento que se encontra com a Mãe de Deus ou que estava no santuário, ou que fez aliança de amor, e que ela começa a observar o seu comportamento e ela quer mudar desse comportamento, e as pessoas sentem a mudança, né, a transformação, e às vezes perguntam: nossa, o que aconteceu? Você está diferente. Então, isso é a graça também que recebemos no santuário da transformação. Eu estou me educando, a Mãe de Deus, eu me deixo me educar pela Mãe de Deus. E assim vou me transformando. E tudo isso nós podemos oferecer ao capital de graças. Muitas vezes dizemos: de que adianta para nós, que somos tão poucos, nadarmos contra a corrente? Uma coisa todas podemos fazer,
E isto é o mais importante. Podemos e devemos aproveitar as circunstâncias atuais da época para sermos santos. Quando falamos isto, podemos ficar até um pouco assim, até dar um frio, né, em nós, né, quando se fala de ser santo. Como eu vou ser santo na minha vida, no meu dia a dia? É realizando aquilo que eu tenho que realizar de modo mais perfeito possível. Né? Nós dizemos assim, realizar o ordinário extraordinariamente bem. Então, tudo aquilo que eu preciso realizar no meu dia a dia, fazer da maneira mais perfeita possível. E tudo isso nós podemos oferecer ao capital de graças. Nós, pelo batismo e pela aliança de amor, somos chamados à santidade. E queremos também viver um pouco a santidade. Sabemos que não é tão fácil, temos tantos desafios a enfrentar. Mas nós conhecemos a vida dos santos, como eles também tinham que enfrentar as situações, como eles também tinham que enfrentar os desafios. Né? E eles eram também pessoas humanas como nós, mas que eles também procuravam realizar de maneira mais perfeita possível e também como seria do agrado de Deus, né? Como aquilo ia agradar a Deus. Então, isso é viver também a santidade. E as minhas contribuições ao capital de graças, elas vão além do dever. Não só realizar aquilo que é minha obrigação, aquilo que é o meu dever, mas também ter a coragem de ir além, de fazer algo mais. O João Posobon, ele nos ensina como nós podemos assim realizar as nossas contribuições ao capital de graças. E ele fala, mais de uma vez me disseram que eu estava louco. Sorri. No mundo existem duas espécies de loucos. Os que acabam num hospício e os que são loucos de amor. Ação e contemplação. Então assim podemos ver que como às vezes as pessoas olham para nós, né, e dizem, ah, já se viu, você é louca, né, de fazer isso. Mas, diante dos olhos de Deus, esta ação, né, é por amor. Então temos a coragem de muitas vezes ser um pouco diferente ou de realizar algo diferente daquilo que estamos vendo diante de nós. Isto é um sinal de nossa santidade ter esta coragem de realizar o que é que Deus gostaria que eu fizesse aqui agora neste momento. E para o nosso próximo encontro, nós podemos pensar qual seria o propósito que eu quero levar deste encontro de hoje, que nós refletimos, que agora seria como transfigurar a sociedade. Então, qual seria o propósito que eu vou pegar para esta semana, até o próximo encontro, para transfigurar a sociedade, a começar pela minha família, a começar ali onde eu trabalho, nas coisas do dia a dia que eu tenho que fazer. Qual seria, então, este propósito para esta semana?
cidades, hospitais, escolas visitava. Com a mãe rainha a vida semeava. Hoje nós colhemos os frutos deste sim. Milhões de famílias recebem nossa mãe. Então, eu já voltei aqui junto com a irmã Margarete. Sra. Zita, que a gente colocou uma música ali, quando terminou a fala dela, para a gente poder tirar a cadeira, né? E dar mais espaço para as duas entrarmos aqui. Irmã Margarete, muito obrigada. Acredito que todo mundo também gostaria de agradecer. Acho que por essa partilha, por essa reflexão. É sempre bom a gente voltar o olhar também para a sociedade, mas de modo especial para aquilo que nós podemos fazer, como nós podemos também contribuir. Sim. Porque começa no pequeno, não é verdade? Então, agradeço a sua participação neste encontro e todos também que estão ali ligados, conectados conosco. Acredito que podemos aprender muito. E vamos levar, como a irmã Margarete falou, esse propósito, né, de também, durante a semana, oferecer muitas contribuições ao Capital de Graças, mas de modo particular, com ações concretas que possam contribuir para a transfiguração da nossa sociedade. Aí cada um pode pensar, às vezes é no trânsito, né? Ali seguindo, né, as leis de trânsito, ou no seu ambiente de trabalho, também buscando a honestidade. Cada um, com certeza, tem oportunidade também de contribuir para que a nossa sociedade possa ser melhor. Esse é o nosso objetivo, não é verdade? Então, para encerrarmos esse momento de reflexão, de encontro, eu quero convidar para que possamos juntos peregrinar espiritualmente ao santuário agora e vamos ali fazer a nossa oração. Mas aguardem, né? Depois da oração nós vamos voltar. Aqui temos recados importantes. Tem que falar isso porque senão o pessoal vai embora, né? Já começa a sair. É. Uhum. No final da oração nós temos recados ainda importantes sobre o nosso último encontro, preparando a nossa vivência final. Então, após a oração nós voltamos aqui. Com vosso divino Filho, abençoai-nos, ó Virgem Maria. Com alegria, acolhemos a todos vocês aqui no Santuário Tabor da Confiança Vitoriosa no Pai, na Vila Mariana, em São Paulo. É com alegria que nós podemos participar com todos vocês aqui no Santuário deste nosso encontro, do qual nós já estamos finalizando e queremos fazer a nossa oração aqui no Santuário de nossa querida Mãe e Rainha de Schoenstatt. Peguem o livro, o nosso livro de estudo, não é? Transfigura Hoje a Realidade, na página 22. E juntos nós queremos rezar, agradecer a nossa querida Mãe por esse nosso encontro. Assim, queremos ajudar a transfigurar o mundo, a transfigurar a realidade hoje. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Querida Mãe de Deus, querida Mãe Peregrina, estamos aqui em teu santuário de graças para agradecer a oportunidade que nós temos de participar deste encontro. Queremos agradecer as graças, as bênçãos que nós recebemos diariamente a partir do teu santuário de graças. Queremos assim unir com todas as famílias, com todos os missionários, com todos os coordenadores, para juntos rezarmos a oração que foi feita para o 10º Encontro Mundial das Famílias, colocando as intenções de todas as famílias. Juntos rezamos. Pai Santo, estamos aqui diante de Ti para louvar-Te e agradecer-Te
pelo grande dom da família. Nós te pedimos pelas famílias consagradas no sacramento do matrimônio, para que possam redescobrir todos os dias a graça recebida e, como pequenas igrejas domésticas, saibam testemunhar tua presença e o amor com o qual Cristo ama a Igreja. Nós te pedimos pelas famílias que passam por dificuldades e sofrimentos, doença ou por problemas que só tu conheces, que tu as sustentes e as tornes conscientes do caminho de santificação, o qual as chamas para que possam experimentar tua infinita misericórdia e encontrar novos caminhos para crescer no amor. Nós te pedimos pelas crianças e pelos jovens, para que possam encontrar-te e responder com alegria à vocação que planejastes para eles, por seus pais e avós, para que sejam conscientes de serem sinal de paternidade e maternidade de Deus no cuidado dos filhos que na carne e no espírito tu confias a eles, pela experiência de fraternidade que a família pode dar ao mundo. Senhor, concede que cada família possa viver a própria vocação à santidade na Igreja, como um chamado para ser protagonista da evangelização a serviço da vida e da paz, em comunhão com os sacerdotes e em cada estado de vida. Abençoa o encontro mundial das famílias. Amém. E agora, queridas famílias, queremos contemplar a imagem de nossa querida mãe e a ela nos consagrar, consagrando também todos aqueles que nós trazemos em nosso coração. Agradecemos a irmã Mariane também por esse presente, né, de rezarmos ali no santuário, rezarmos pelas famílias. Os senhores estão nos acompanhando em todos os encontros, né? Podem ter percebido que a oração final sempre é feita ali junto com a irmã Mariane, no santuário em São Paulo. De modo especial, porque nessa oração nós estamos rezando pelas famílias, acompanhando também a igreja, né, nesse chamado, onde coloca de modo especial destaque para as famílias. E a campanha da Mãe Peregrina está direcionada ali para as famílias. A missão é justamente com as famílias. Então, esse momento bonito de oração pelas famílias. O nosso próximo encontro será já a vivência final. Tem gente que fala assim, irmã, mas eu acostumei tanto, toda semana participando com as irmãs, rezando no santuário, né? Então, já se prepara o seu coração, porque o próximo encontro é o nosso último encontro. Mas lembre-se sempre que o nosso encontro é ao vivo, né, na terça-feira,
A gente tem reprise no sábado e reprise no domingo. Então, ainda pode assistir mais uma vez para ter esse gostinho, passar o link também para mais pessoas, compartilhar. E vamos nos preparar para a nossa vivência de encerramento. Vocês podem olhar ali na página 69 do nosso livro. Tem ali alguns materiais, né, que podem preparar para este momento. Seria bonito, né, os missionários, se conseguissem se reunir na paróquia, ou se conseguissem se reunir na casa de um dos missionários, que tem um espaço maior, e quem sabe, pelo menos nesse último encontro, participarem juntos, fazer essa vivência juntos, levarem a sua talha também para esse momento, esse momento bonito de envio do nosso último encontro. Então, observe ali os materiais, que nós vamos ter uma dinâmica bem especial, e vai ser também um momento de oração. O nosso último encontro, ele também vai ser unido, né, essa vivência, com a oração do terço. Então, é um momento bonito para reunir as famílias. Convide mais pessoas a participarem. Se puder ser num espaço maior, coloca lá um projeto lá na parede, no, né, um data show, para que mais pessoas possam participar junto. Se for na sua casa também, participe com toda alegria. E espiritualmente se una a nós neste encontro, onde nós vamos fazer essa vivência. Uma vivência muito especial, e rezar pelas nossas famílias. Então, aguardamos por você, por sua família, na próxima semana, na nossa vivência de encerramento. Muito obrigada a todos pela participação. Fiquem com Deus. Com vosso Divino Filho, abençoai-nos, ó Virgem Maria.